Vocês estão bem, né, gente? Sim. Achei que eu já tinha abrido. Sim. Aberto. Vem, bem? Aqui, quem está sem tênis? Por gentileza, vá lá colocar um tênis. Vai lá colocar um tênis, tá? Quem está sem tênis? Nós vamos fazer exercícios físicos hoje. Ok, professor. Um tênis e uma cadeira. Se a cadeira for baixa, melhor ainda. Pode ser banco, tá? Vai lá que eu aguardo você. E ficou legal esse negócio aí, hein, Brenda? Como é que você colocou na tela? Oi, professora. Esse negocinho na tela aí, esse enfeite na tela, como é que você colocou? Aí que eu tava fazendo negócio, aí eu entrei na aula, fiquei com ele aqui. Não, Aí eu coloquei. como é que se coloca? Ficou legal? Como é que coloca? Ah, tá. Eu coloquei lá no. Fui lá em plano de fundo e filtro e Lá no coloquei. filtro, né, Breda? É, Maria. Ah, mas coloca antes, né? É, mas dá para colocar agora também. Oi? Oi, Mas dá professora. para colocar em live. Oi, Brenda. Mas dá para colocar dentro de reunião também. Dá para colocar? Aonde? Tela e vai lá em plano de fica na Vai cadeira. aonde? Fala de novo. Peraí que tem alguém que está com. Deixa eu só desativar o áudio do pessoal aqui, que tem alguém que está com áudio e está com a televisão ligada, aí eu não estou conseguindo te ouvir. Fala de novo. Você vai lá no escudo verde. No escudo? É um escudinho verde ali do cantinho. Ah. Clica naquela chavinha de configuração. Ah. Depois vai em planos de fundo e filtro. Ah, tá. Daqui a pouco eu vou. Deixa eu aceitar um colega aqui. Deixa eu ver. Planos de fundos e outros. Deixa eu ver. Profe, Oi. posso falar? Pode. Ah, pera rapidinho, Luísa. Tem que fazer download, né, ô Brenda? Na hora que terminar, eu faço download. Que se eu fizer download agora, pode ser que caia. Ah, Caia tá. não, fica ruim, né? Quer dizer, a conexão. Ô, Mas obrigada, profe. viu, Brenda? De nada, professora. Pode falar, Luísa. Sabe o que que eu vou comprar? Ah. Eu vou comprar uma lanterna que ela vem com o controle, com várias coresinhas e você escolhe a cor. Legal. Júlia, adorei esse banco aí, viu? Legal, Luísa, muito bom. Deixa eu, gente, só pegar. Eu esqueci de pegar. Ah, não, tá aqui. Eu achei que eu tinha esquecido de pegar a chamada para me ver quem. Quem. Como é que fala? De quem é a novidade hoje? Todo mundo de tênis, hein, gente? Atividade física para fazer de tênis, tá? Deixa eu ver aqui. Hoje é a Maria Eduarda e o Nicolas, tá? Vou fazer dois em dois. Maria Eduarda e Nicolas. Pode falar, Duda, e depois o Nicolas. Professor, eu não tenho novidade, mas eu vou te contar o que aconteceu comigo. Ah. Um dia desse foi feriado. Não, não foi feriado, foi no domingo. Eu tinha ido do Mineirão. Aí eu fui, professor, estava chovendo. Eu escorreguei, ralei o meu joelho e. Você comprou um terreno, Maria, lá no Mineirão. Aí eu escorreguei, bati, ralei meu joelho. Quando eu cheguei em casa, tive que tomar banho. Nossa, Deus. Mas você estava andando de bicicleta ou de patins Eu ou alguma tava coisa andando assim? de patins na Ah. chuva, professora. Nossa, Deus. Eu estou querendo aprender a andar de patins, Maria. Eu também tava andando de patins. É, Luísa. Patinete, né? Beleza, Luísa. Então tá, Maria. Obrigada, viu? Pode falar, Nicolas.
Ô, professora, num final de semana, em um desses finais de semana, eu fui dormir na casa da minha avó. E no dia que eu fui voltar, a minha prima mais nova, chamada Milena, foi lá. Eu e o meu irmão, que tinha ido lá me buscar, brincamos lá um pouco. Que chique, Fomos amiga. para o escorrega também, que tem na casa da minha avó. Você aproveitou bastante? De Ai. noite, Ah. no dia anterior, à noite, eu assisti filme. Que chique. Você falou interior, né? Não, anterior, no dia Ah, tá. anterior que eu fui embora, no dia que eu dormi, à noite eu assisti filme. Ah, eu achei que você falou interior. Legal, Nico. Você tem mais alguma coisa para falar? Não. Beleza, então. Obrigada, tá? Tô vendo o Gui dando umas lançadas de handball ali. Deixa eu ver, próximo aqui do segundo ano B. Deixa eu ver se a pessoa tá aqui. Segundo, não, terceiro. Gente, teoricamente. Professora. Peraí, só um pouco. Ô, Gabi, tem que trocar esse nome, viu, meu amor? Não pode. Porque no computador não deu para eu colocar. Tá. E aí, eu coloquei aqui o celular. Tá, tem problema não. Pode ficar tranquilo aí, mas coloca tênis lá. Gente, eu esqueci de falar, deixa eu lembrar aqui. Tênis. Uma cadeira baixa e outra coisa, uma almofada ou um travesseiro. Eu esqueci de falar isso. Deixa eu ver aqui. Entendeu, Teoricamente, professor? pessoas, teoricamente, pessoal, o terceiro ano B, todo mundo já falou, tá? Aí agora, gente, vamos esperar. Eu não desativei o som de vocês, mas vocês têm que esperar, tá? Quem tá com o áudio ligado, eu tô desligando, viu? Mesmo eu não tô bloqueando, mas eu tô desligando para não para dar para me ouvir. E aí, pessoas, é o seguinte, vou voltar agora do terceiro ano B de quem não falou ainda, tá? Deixa eu ver aqui. Joaquim tá aí, eu vi ele. É o Joaquim, você, Joaquim. Pode nos contar uma novidade, Joaquim e Júlia, hoje. Joaquim? Conte-nos uma novidade, Joaquim. Eu não tenho nenhuma novidade, não. Nada, tipo, nem que você comeu hoje? Só comi hambúrguer no café da manhã. Hambúrguer? Jesus! Não tô acreditando nisso. Comi. Hambúrguer, Joaquim. Ai, meu estômago. Nessa hora, você já virou um vulcão em erupção? Vocês Professora, é porque ele nunca é viram um vulcão em americano. erupção? Depois entram na internet, né? Claro, com a permissão da mamãe e do papai de vocês, um vídeo no YouTube e coloca assim, ó, vulcão em erupção. Quando um hambúrguer, Joaquim, de manhã chega no meu estômago, é igual um vulcão em erupção. Mas não passou nada no meu estômago, não. Ficou normal. É claro, você é criança ainda, uai. Aí, meu filho, entra tudo sem passar mal. Mas me conta, seu hambúrguer estava gostoso? Tava? Tava. Então tá bom, era hambúrguer de quê? Preso. Pra gente. Hã? É hambúrguer normal. Ah, tá. Então tá bom, então. Obrigada, tá, Joaquim? Tá. Vamos lá, Júlia, com você. Eu acho que hoje não aconteceu nada legal na minha vida, não. Só foi como sempre. Já que no meu áudio. Mas você acordou, Júlia? Acordei? Acordou? Então, isso é bom. Isso é maravilhoso. Então tá. Eu acho que eu preferia continuar dormindo.
Ah, preguiça! Hoje tá um frio. Preguiça! Então tá, Juju, obrigada, tá? Professora. Espera só um pouquinho, gente. Pessoal, semana que vem tem um monte de gente na sua frente ainda para falar, o Gabi, tá? Que levantou a mãozinha. Daqui a pouco eu te escuto. Semana que Tá. vem do terceiro ano A, semana que vem do terceiro ano A, vai falar. Acho que o Pedro não. Deixa eu ver se o Pedro está aqui. Semana que vem vai falar o Pedro e a Sofia, tá? Na semana que vem do terceiro ano A. E do terceiro ano B, como eu estou voltando, né, para as pessoas que ainda não. Para as pessoas que estão faltando, seria Giovana. Não, Giovana não. Ô, Laisla. Vai lá você, que eu acho que no dia que era para você falar, foi o dia que você não conseguiu vir. Pode falar. A novidade? É. Deixa eu ver aqui. A novidade aqui de casa foi uma novidade muito triste que aconteceu lá na minha casa. Ah. O meu tre... eu não sei quantos peixinhos eu tenho, mas eu tenho sete pequenininhos, três vermelhinhos que ainda estão mudando de cor. E os três vermelhinhos ali, ó, um morreu por causa que o homem machucou quando foi pegar a redinha assim, ó. O outro pulou por Ah. causa de curiosidade. O outro pulou, não sei por quê. Só sobrou o resto ali. Sete peixinhos Ah. e os três. Que triste, hein, Laila? Mas beleza, obrigada, viu, meu amor? Tem mais alguma coisa O para meu peixe falar? que morreu ainda tava mole. Os dois que morreram cru estavam muito duro. Eu fiquei assim, ó. Eu fiquei assim na casa e eu falei, uxi, tá cru. Obrigada, Laila. Vai lá, gente. Professora, Hum. então, o tênis. Faz só um tempo que eu não vou na escola que meu tênis não tá servindo mais em mim. Tem problema, não. Quem for falar a mesma coisa da Jennifer, pode baixar a mão aí que eu já vou saber o que que é, tá? É, Larissa queria falar. Professora, Oi. sabia que eu ganhei um videogame PlayStation 4? Que chique, Que Larissa. isso? Muito Eu bom também ganhar um PlayStation tenho 5. PS4. Que bom, Larissa. Legal. Ele é muito legal. Legal, muito bom. Aproveita muito, Então, eu vou ganhar Larissa, um se prepare que amanhã eu PlayStation vou estar na 5. sua casa. Gente, vamos obedecer a ordem de fala. Luísa. Pode vir, se quiser. Luísa. Ó, desculpa, Luísa. Luísa? Uai. Luiz? Luísa? Agora eu tô negociando, eu não tava conseguindo. Pode falar, Luísa. Luísa? Professora, eu não sei se eu já te contei sobre as cachorrinhas que vieram. Nem eu. É um caso muito grande, Luísa, porque já tem 16 minutos de aula, senão deixa você falar no finalzinho. Então tá. Pode ser? Beleza, obrigada. Gente, vamos lá para a nossa atividade física, né? Pegar o quê, professora? Atividade física. Vamos lá, todo mundo tá com a cadeira aí? Tá? Então, olha o que nós vamos fazer com a cadeira. Nós E o vamos ficar em pé. travesseiro? Nós vamos ficar em pé. Professora, Gente, pode ser cadeira grande, rapidinho? se você conseguir segurar ela, pode. Gente, vocês vão pegar a cadeira assim, ó, tá vendo? Professora, Igual. eu tenho essa cadeira aqui. Tá, se você não tiver outra, pega lá um pacote de arroz ou de feijão, tá? Tá vendo a cadeira, gente? Vocês vão pegar essa cadeira e ir pra cima, pra baixo,
para cima. Deixa eu ficar aqui mais para trás. Para baixo. Cuidado para não machucar, tá vendo? Eu levanto a cadeira, eu volto a cadeira. Levanto a cadeira, volto a cadeira. Professora, minha cadeira não dá para fazer isso. Faz igual eu falei com o Gabi. Pode pegar uma... Ô, Gabi, não, assim vai te machucar, Gabriel. Se vocês verem, eu sei que vocês conseguem fazer isso sozinhos. Opa, Larissa, essa cadeira vai te machucar. Gente, se não der para pegar, vamos fazer o seguinte então. Esquece isso aí da cadeira. Eu tô vendo que não vai dar certo, não. Esquece levantar a cadeira. Vamos lá. Esquece levantar a cadeira, pessoas. Olha para a professora. Vamos mudar de exercício aqui. Senão vai dar ruim. É, vamos lá. Nós vamos sentar na cadeira e levantar. Vai ser um agachamento. Porém, nós vamos sentar e levantar e dar dois pulos às vezes que nós vamos levantar. Tá bom? Então, aqui, ó. Sentei, levantei. Um, dois. Sentei, levantei. Um, dois. Sentei, levantei. Um, dois. Vocês vão contar só quando vocês forem sentar na cadeira. Que vai ser 10 vezes. Junto comigo. Vamos lá. No 3, hein? Um, dois, três. Sentei. Um, dois, um. Sentei. Um, dois, dois. Sentei. Um, dois, três. Sentei. Um, dois, quatro. Sentei. Um, dois, cinco. Sentei. Um, dois, seis. Sentei. Um, dois, sete. Sentei. Um, dois, oito. Sentei. Um, dois, nove. Sentei. Um, dois, dez. Respirem, bebam água. Nós vamos para a segunda série, tá bom? Nós vamos fazer três séries de cada exercício. Beleza? Se sentir dor muscular aí, já sabem que é por causa do exercício de hoje, tá bom? Respirem. E agora nós vamos fazer mais rápido. A professora vai sentar. Na hora que ela falar assim, ó, um, dois, é para vocês já estarem em pé, pulando, tá? Só que agora vão ser três pulos, beleza? Três pulos e 12 agachamentos. Vamos lá? Preparem. Um, dois, três e foi! Um, dois, três, um. Um, dois, três, dois. Bora, Maria! Um, dois, três, três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, cinco. Um, dois, três, seis. Um, dois, três, sete. Um, dois, três, oito. Um, dois, três, nove. Um, dois, três, dez. Um, dois, três, onze. Um, dois, três, doze. Recupera. Gabriel, você não tá fazendo, não? Eita, que eu cansei, viu? Deixa eu passar aqui pro ladinho. Oi, Rafael. Vamos para a última série, tá? Dois pulos, mais 14 agachamentos. Falar. Eu tava querendo falar, Sara, se a Larissa estiver ouvindo aí, eu tenho um PS2, um PS4, um Mega Drive, vou comprar um Xbox, um PS5 e um PS3. Nosso Deus. Então tá bom, Rafa. Vamos lá, gente. Dois pulos e 14 agachamentos, tá? Bora lá, Pedrão. Preparem e sentou e levantou. Um, dois. Um, dois, dois. Um, dois, três. Um, dois, quatro. Um, dois, cinco. Um, dois, seis. Um, dois, sete. Um, dois, oito. Um, dois, nove. Um, dois, dez. Um, dois, onze. Um, dois, doze. Um, dois, treze. Um, dois, quatorze. Cansaram, gente? Quem cansou, faz um joinha aí.
Ah, oh, essa turma é verdadeira, viu? A outra turma. Oh, cansei também. Perguntei, vocês cansaram? Não, mas tinha gente lá assim, ó. Ah, vamos lá no próximo exercício? O próximo exercício é conhecido como minhoca. Professora, mas minhoca não arrasta no chão? Mais ou menos. Só que o exercício... Mais ou menos não, a minhoca arrasta no chão, né? Mas nós não vamos arrastar no chão. Olha o que vai acontecer, ó. Olha para minha perna, tá? A perna vai ficar um pouquinho aberta. E aí, nós vamos, ó, descer, ó. Vai lá na frente e volta. Tá vendo? Entenderam? Baixei, ó, vou engatinhar com a mão e volto. Beleza? Vamos lá. Faz essa cara de assustada não, Luísa. Eu quero 10 vezes, viu? Preparem. Primeiro eu vou olhar, depois eu vou fazer com vocês, tá? 1, 2, 3 e foi. Bora lá, vocês contam, tá? Porque é mais difícil eu contar que cada um vai num ritmo. Isso, boa, Júlia Adriana, boa, Laisla, boa, B, Luísa, Maria, Gui, Jennifer, Nicolas, Luiz, Caleb, Julinha, Júlia do terceiro B, Larissa, cadê o... Ixi, peraí, Luísa, cadê a Sofia, Thierry, Rafael Matias, Pedro dos Reis, Gabi, Brenda, depois eu quero ver o Arthur, o Joaquim, a Vitória, o Tomás e o Natan, tá? 10 vezes. Quem terminou os 10, faz o joinha pra mim ter noção. Isso mesmo, vocês fizeram certinho. Vocês são inteligentes demais. Respirem. Contem até... Vou contar até 20, para nós irmos para a segunda série. Eu vou fazer junto com vocês, tá? Mais 10 vezes. 1, 2, 3, 4. Respira fundo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bora lá, em pé. 18, 19. Foi. 1, 2. 3. Bora, Brenda. 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Muito bom, respirem, respirem. Isso, Rá dos Reis, respira, cheira a flor e sopra a vela. Brenda, você tá fazendo, meu amor? Arthur, tá fazendo? Joaquim, Vitória, Tomás, falem aí pra mim. Tá, eu olho a Vitorinha. Ela faz pra você. Uhum. Uhum. Se a música que ele gosta é a mesma. É. Eu me gosto. Gente, vamos pra terceira? A terceira eu vou olhar vocês fazendo, tá? Vamos lá. Preparem. E mais 10 vezes. Foi. Deixa eu ver como é que vocês estão bonitinhos. Bora lá. Mais 10 vezes. Laisla, pode continuar a aula, meu amor. Eu sei que você caiu, mas entrou de novo. Pode continuar a aula. Boa, meninas e meninos. Vocês estão maravilhosos. Boa, Thierry. Boa, B. Tudo bom, gente? Eu adoro ver as meninas na frente da câmera, porque o cabelo delas ficam todos assim,
pro ar. Isso prova que está fazendo atividade mesmo. Pronto? Terceira? Quem fez o quem acabou a terceira, faz o joinha para mim. Beleza. Próximo exercício, gente. É difícil, tá? Eu vou fazer, vou mostrar o primeiro, porque depois eu vou ficar aqui na frente para ver quem está fazendo. Aí no segundo eu faço com vocês e no terceiro eu vou ficar aqui olhando de novo para ver se vocês entenderam, tá? O próximo exercício nós vamos para o chão, viu? E aí, eu não esqueci do travesseiro ou da almofada não, tá? Nós vamos para o chão, ó. Tá vendo a minha mão aqui? Ela vai levantar. E aí, ó, eu levanto um pé. Um, dois, três, quatro, tá vendo? Mas meu bumbum, ó, ele não fica no chão. Ó, tá vendo? E aí eu faço, ó, um, dois. Quem conseguir, olha aqui, não comecem ainda não, tá? Quem conseguir esticar todo o joelho, ó, um, tá vendo? Que ali tava curtinho pra mim. Quem conseguir, melhor ainda, tá? Professora, como que vai ser a contagem? Presta atenção para vocês verem. A contagem vai ser uma em cada perna, né? Então, por exemplo, um, dois, três, quatro, tá vendo? E aí nós vamos contar 20 vezes, beleza? Preparem e eu tô vendo daqui, tá? E foi, bora! Boa, Caleb. Isso aí, Caleb. Boa, Pedro. Juju, boa. Luísa, ótimo. Jennifer, boa. Nicolas, só desce um pouquinho como é que chama? O pescoço, que você tá muito assim, ó. Aí você pode machucar seu pescoço. Gente, queixo no peito. Coloca o queixo no peito para não machucar o pescoço. Em vez de ser assim, ó, faz assim. Boa, Pedro, Matia, Laisla, Bernardo, Larissa, já acabou? Júlia, Luiz, Brendinha, Maria, Gabi, Rafa dos Reis, Thierry. Boa, quem já acabou faz o joinha. Beleza, respirem, tá? E nós vamos para a segunda. Gente, que cara de cansaço é essa, Luísa? Ha! Ha, Luísa! Ha, Luísa! Pode começar? Vou começar no 1, hein? 10, 9, vou fazer com vocês. 8, 7, 6, 5, 20, tá? 4, 3, 2, 1, e foi! 1! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, vocês são bichão mesmo, hein? Vocês são feras! Rafa e Laisla e Luísa, eu vou deixar falar depois, tá? Não vou interromper a aula agora, não, para o tempo de descanso não ultrapassar, beleza? Vamos lá, então. Nós iremos fazer o próximo... O Bernardo, gente, está pleno. Vocês não têm noção. Quem vê o Bernardo Samuel terceiro ano B, se der para vocês verem, olha como é que ele está pleno. Eu estou achando que ele deve lutar todo dia. Porque até a professora está aqui quase morrendo, colocando... Todos os... Tá até o pulmão pra fora. E o Bernardo tá assim, gente, ó. Tá igual polícia lá. Paradinho assim, ó. Sem cansar ainda, gente. Tá muito pleno. Eu tô aqui colocando os pulmões pra... um pulmão pra fora. Depois que um sair, o outro vai sair também. E ele tá lá, pleno. Pleno, pleno, pleno. Vamos pra terceira atividade? Agora eu preciso da almofada ou do travesseiro, tá bom? Vamos pegar lá.
coloca a almofada ou travesseiro em cima da cadeira que você estava sentado nela, tá? Sentado ou sentada nela. E aí, olha. Olha a posição da professora. Eu tô pegando daqui para baixo mesmo só para vocês verem. Vocês vão colocar o bumbum para trás, dobrar um pouquinho o joelho, vai ficar de frente para a cadeira com o travesseiro. E aí, ó, fechem a mão assim como se fosse dar um soquinho e nós vamos bater no travesseiro, tá? Agora é isso, Júlia. Agora é a hora de vocês descontarem toda a raiva que vocês têm de alguma coisa, tá? Porque raiva é um sentimento. E é normal a gente sentir raiva, não tem problema nenhum, não. Mas aí o travesseiro vai ser o nosso desconta-raiva. Combinado? E aí a professora vai contar para vocês até 20, beleza? E eu quero o mais forte possível. Preparem. Lembrando, joga o bumbum para trás, dobra o joelho e foi. 1, 2, 3, bora! 4, 5, 6... 7, 8, 9. Pedro, coloca em cima da cadeira que está atrás de você, você vai machucar sua mão. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, vocês têm que ver a Júlia. A Júlia, até o cabelo dela estava dando soco no travesseiro. Ela estava assim, ó. Parecia matando o cachorro a grito. Oi, Rafael. O meu travesseiro tá guardado. E eu do da minha almofada, mãe. Almofada, eu falei almofada. E almofada? Não tem. E você tá perto de alguma cama? Tô. Então dá um murrinho lá na cama. No colchão. É, mas fica no andar de baixo, que no caso é meu quarto, eu tô no computador. Então você não tá perto de uma cama. Então você vai dar um soco no ar, ó. Faz assim no ar, ó. Vamos lá, gente. Segundo. De 20. Prepara. 3. Bumbum para trás. Dobra o joelho. 2, 1 e foi. 1, 2, acelera. Bora. 3, 4, 5. Força, força. 6, 7. Bora, bora, bora. 8. Mais forte. 9. Mais rápido. 10, 11, 12. Vamos, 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 vamos. 13. Cuidado para não machucar. 16, 17. 18, 19, descansou. Prestem atenção, tem gente que tá dando murro assim, ó, pá, pá. Não é pra dar assim, é pra dar, ó, alternado. Mãozinha alternada, senão você vai machucar, combinado? Quem tá com cadeira de rodinha que eu vi, apoia a cadeira na parede ou em alguma coisa que é mais firme. Porque se você empurrar, você não vai cair, tá? Combinado? Vamos lá. Terceira e última. Agora eu quero o mais rápido possível. Bumbum para trás, dobra o joelho e foi. 1, 2, 3, 4, muito bom. 5, 6, acelera, acelera. 7, rápido. 8, vamos, vamos, vamos. 9, bora, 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 bora. Gui, vai, Gui. 10, 11, vamos, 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 vamos. 12. 13, 14, bora, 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 15, 16, vamos, vamos, acelera, 17, para acabar, 18, 19, acabou, é tetra! E aí, gente, cansou? Gabi tá lá. Cansaram? Pois é, deixa eu ouvir a Luísa. Rapidinho, não, primeiro a Júlia, vamos lá, que a Luísa é o conto dos cachorros. Vai, Júlia. Professora, tô tão cansada, tô nem conseguindo falar direito. O tamanho do soco que tá dando aqui, que a coronavírus tá dando a raiva, que tem raiva até de sobra pra socar o travesseiro aqui. Adorei, ótimo, tô vendo da suada. Bora lá, Laisla, muito bom, Júlia. Eu vi que você se empenhou mesmo. Laisla? Eu não tinha almofada, então eu tinha que pegar alguma coisa pra socar. Eu peguei minha mochila, só que faz barulho. E eu peguei essa coisa aqui que me dá muita raiva, porque as calças que ela desmonta. Legal, Laisa. Gabi, obrigada. Ô, professora, espera só um minutinho aí que eu vou falar.
Tá, só escutando a Jennifer por enquanto. Jennifer? Professora, eu saí da aula porque quando eu fui pegar a almofada, eu tropecei no fio do computador, aí desligou. Tem problema não, tá? Pode falar, Gabi. Nelson Mandela. Fala. Você escreveu Nelson Mandela? Foi. Ô, professora, você sabe aquele trabalho que você mandou pra fazer? Sei. Eu escrevi ele. Tá, aqui, sua mãe tem meu número, Gabi? Minha mãe, sua mãe tem... Eu mando mensagem pra ela, meu amor, porque falta 2 minutos, eu tenho que acabar de escutar só os meninos, tá? Viu. Eu tenho que... Mamãe é Sinara, é Sinara, não é? Ah, pode mandar pra você o exercício? Pode, pode mandar lá no WhatsApp. Tá bom. Obrigada, viu? Pronto, eu ia falar dos cachorros que a minha mãe vai vender. Eles são muito sapeca, eles estavam comendo um tijolinho de terra que tinha lá em cima. Ah. Eles comeram tudo, bagunçou, tudo, ficou tudo sujo. Misericórdia, cachorro pequeno é assim mesmo, né, Luísa? E 2 meses já tá com 10 bolotas. Eu imagino como é que deve estar, tá uma fofura também. Gabriel? Ô, professora. Ah. Olha como que eu tô, olha isso. Não, gente, o Gabriel tá pingando suor. Ah, esqueci de falar uma coisa, ainda bem que o Gabriel me lembrou aqui. A partir da semana que vem, todas as nossas aulas serão de atividade física, tá? Então já pode vir de tênis com a aguinha aí do lado. As meninas podem prender o cabelo, tá? Porque o cabelo solto dá um calor que só Jesus Cristo, viu? Pode fazer até o cabelo igual da Brenda, igual da Sofia, que vai ser melhor, tá? E olha isso. Tô vendo, Gabi. Aí a partir da semana que vem, viu? Porque nós estamos muito parados, né, gente? E aí a professora ia dar a música, ia voltar com a dança. Porém, ao subir o nosso vídeo pro YouTube, dá direitos autorais. E aí eles bloqueiam o nosso vídeo. Por isso que a professora agora resolveu dar exercícios ao invés de música, igual ela ia dar. Combinado? Professora. Peraí, Gabi, que eu te vejo de alguém que tava querendo falar. Pode falar, Larissa? Professora, eu tenho que falar uma coisa pra Luísa. Se você quiser vir amanhã, Luísa, jogar o PlayStation 4, você pode vir, viu? Já escutou o recado, né, Luísa? Júlia, fala rapidinho. Gente, faltou 1 minuto. No mais, agradeço. Ô, professora, eu cansei de fazer o exercício, que eu tô até sem ar. Não, respira. Cheira foi só pra vela, tá? Gente, professora, obrigada, viu? Que vai cair. Se cair aqui... Se sair daqui, porque... Muito obrigada, coraçãozinho para vocês. Espero vocês na próxima aula, tá? Vai cair a qualquer momento. Tchau, tchau. Saudade de vocês. Semana que vem exercício, hein? Tênis e uniforme. Cabelo preso para as meninas não sentirem tanto calor. Quem tiver cabelo curto assim, ó, pode ficar, tá? Não tem problema não.